Daqui a pouco vai ser a maior festa. Pessoas felizes, os pais que revêm o filho, cheio de novidades. Abraços, encontros, um amigo que faz da nossa a sua família. É tão bom que queremos que este momento dure para sempre. Afinal, é sempre bom estar perto de quem a gente ama. Para nós da Comercial Zafari, sempre é a maior festa, pois estamos todo dia com você.